Programa Tribuna, diretamente dos estúdios da TV Guarulhos, sempre discutindo a nossa cidade, uma cidade tão grande com tantos problemas, mas também com muita gente com grande capacidade de procurar e propor soluções. Como o nosso convidado de hoje, que você vai saber daqui a pouquinho quem é, pessoa que, do Legislativo, mas que está também no Executivo, trabalhando muito. Mas antes disso, vamos dar uma olhada na nossa cidade, vamos ver como é que está o trânsito nesse momento, ali na rodovia Presidente Dutra, ali próximo à região de Cumbica. Vamos ver como é que está o trânsito na Presidente Dutra e também, olha, um pouquinho mais carregado para quem está chegando pelo lado de São Paulo. Aquela ponte ali em cima é a ponte de Santos Dumont. Você vê que para quem está chegando aqui para São Paulo, trânsito bastante carregado. O trânsito em sentido Rio de Janeiro, um pouco mais tranquilo. Vamos ver como é que está a entrada da cidade de Guarulhos, ali na Avenida Anhelo Prats. Vamos ver como é que está o trânsito nesse momento. Começa a escurecer. Ainda é um pouco de chuva, mas o trânsito bem tranquilo. Ali é muito mais na região da Presidente Dutra que está o trânsito mais complicado, parado apenas no semáforo. Vamos para o outro lado? Vamos lá na Avenida Emílio Ribas, ali próximo ao Hospital Padre Bento. Vamos ver como é que está o trânsito da Emílio Ribas nesse momento. Um pouco mais carregado, mas um pouco mais com relação à chuva, né? Para quem está indo mais para o sentido centro. Sentido Vila Galvão, bem tranquilo. Bom, bacana ver a cidade assim, né? Ao vivo, ver como é que está o trânsito. Bom, vamos voltar aqui para o estúdio e ao nosso lado, José Luiz Guimarães. José Luiz, vereador por 2 mandatos, assumiu um mandato lá em 2000, não foi? E agora presidente da ProGuaru. Boa noite, Zé. Tudo bom? Boa noite, Roberto. É uma satisfação aqui estar no seu programa. É a primeira vez que nós estamos tendo essa oportunidade, né? E a gente fica muito feliz de poder estar dando essa contribuição, de dar uma satisfação também para os nossos telespectadores aqui que assistem o seu programa. José Luiz, sindicalista, acabou vindo para a política pelo Partido dos Trabalhadores e ficou um bom tempo lá como vereador, mas também acabou assumindo algumas pastas. Você se realiza mais como vereador ou como um executor, na parte do executivo, Zé? Olha, Roberto, as duas atividades são bastante importantes. Eu me traz bastante satisfação. Fiquei bastante tempo na Câmara como vereador. Pude exercer lá diversas funções nas comissões, como líder de governo, líder de bancada. O trabalho de vereador é um trabalho bastante realizador, é um trabalho que se você se dedicar a fundo, você vai conhecer praticamente todos os setores da sociedade. É uma grande faculdade, ali você aprende na Câmara Municipal, se você se dedicar, trabalhar com afinco os temas que perpassam a cidade, você vai aprender de economia, você vai ter muitas noções relacionadas à saúde pública, ao trabalho do médico, às obras, como é efetivada uma obra, como que se processa uma licitação, enfim, você tem a oportunidade de conhecer diferentes aspectos da sociedade e diferentes aspectos do conhecimento. Então, a Câmara Municipal, realmente, ela traz para você a oportunidade de você conhecer bastante. O Executivo é mais realizador, né? Então, ali no Executivo, você tem uma ação mais prática, mais objetiva, mais direta, né? Que é na resolução de um problema, na resolução de uma ação, de uma dificuldade do munícipe, do morador, da população de uma forma geral. Então, são trabalhos um pouco diferentes, mas eu diria assim, os dois são bastante gratificantes quando você trabalha com dedicação, com vontade, com amor, né? São dois trabalhos diferentes, mas que você leva em consideração a cidade, né? A população, as necessidades da população. Então, são dois trabalhos que você pode agregar muito conhecimento também pessoalmente, né? para a sua vida e realizar para as pessoas, né? Porque esse é o papel principal da política. Você poder, no exercício de um mandato, seja no cargo do executivo, como seja no cargo de parlamentar, é de procurar trabalhar a serviço das necessidades das pessoas e se sentir bem fazendo isso. Então, isso que é o mais prazeroso de fazer a política. Bom, o Zé ele foi sindicalista e agora ele está do outro lado. É interessante, né? Que ele acabou estando do lado, digamos assim, do trabalhador e agora ele está de um outro lado como uma espécie de patrão.
Como é que resolve isso na sua cabeça na hora de negociar, por exemplo, com o sindicato dos servidores? É, como é que funciona a sua cabeça nesse momento? Olha, a gente, por ter vindo do sindicato, né, a gente sempre privilegia, tem uma lógica, a minha lógica, quase cartesiana, é a negociação. Né? Tudo na vida você tem que mediar, dialogar, conversar muito. Então, isso a gente traz... Né, do sindicato, que também é uma outra faculdade. Né? O sindicato também, ali dentro, na realização de um mandato sindical, quando você se dedica a ele, você também vai aprender muito sobre tudo na vida. Então, a gente traz isso. Para nós, na Proguaru, na frente de uma empresa, ela tem 4.800 funcionários. Então, depois da prefeitura, e eu acho que do aeroporto, é a terceira maior empregadora da cidade. Então, é uma responsabilidade grande. Então, você, de fato, convive no dia a dia com um conjunto grande de contradições, de dificuldades, a necessidade de você fazer a gestão e, às vezes, você ter que tomar algumas medidas administrativas, operacionais, que tem que colocar a empresa para funcionar, né? Mas a gente procura sempre trabalhar com a responsabilidade de ser um gestor e, enquanto gestor, tratar o recurso público ali com a maior seriedade, né? Sem desperdício, sem qualquer outro benefício, né? Para quem quer que seja. E, por outro lado, obviamente, a gente traz na nossa história o princípio de conversar, dialogar. Então, nas divergências, a gente procura construir no diálogo. A minha relação com os sindicatos tem sido muito boa nesse período que eu estou lá. Há divergência, conflitos aqui e ali, porque são 4.800 funcionários, são diversas profissões que tem lá dentro da Proguaru, com diversos problemas de ordem de local de trabalho, de ordem de função. Então, é bastante nervoso o trato do dia a dia. É tenso. Funcional, exatamente. Nós, graças a Deus, temos um nível muito baixo de acidente no trabalho na Proguaru, temos um nível grande de afastado por doenças profissionais, né? Mas de acidentado no trabalho, graças a Deus, a gente tem um nível muito baixo. Mas é uma operação nervosa, a gente é sempre preocupado o tempo inteiro. Então, a gente procura sempre estar dialogando com o sindicato, às vezes numa divergência, numa tomada de decisão que a gente tem que fazer, a gente reporta ao sindicato, mas também a gente não pode deixar de administrar. Eu tenho essa clareza, né? Que eu não posso deixar de tomar decisões, eu não posso deixar de fazer com que a empresa supere as suas dificuldades, supere os seus problemas. Nós estamos trabalhando muito forte para modernizar a Proguaru, preparar ela para o futuro, né? Com novos investimentos na área de tanto de capacitação de funcionário, como também de ter equipamentos e tecnologia adequada para fazer o seu trabalho. Então, isso é um trabalho que a gente tem que fazer. E, às vezes, na modernização, você pode ter um ou outro atrito com o sindicato, você muda o método de trabalho, o método das pessoas agir, você mexe com a rotina, então você pode criar algum tipo de conflito, né, de desgaste, mas a gente também tem que trabalhar no sentido de aprimorar e modernizar a empresa, não tem jeito. Bom, e no dia de hoje o Zé esteve discutindo o orçamento na Câmara Municipal de Guarulhos. A pergunta seguinte era a quantidade de funcionários. Ele já adiantou 4.800 funcionários. E com qual orçamento você vai trabalhar os projetos para 2015? Que, como nós estávamos discutindo aqui nos bastidores, hoje a Proguaru é um braço forte da Prefeitura. Como é que está seu orçamento para 2015 e qual vai ser a grande meta da Proguaru para o próximo ano, Zé? Nós temos um conjunto de obras lá encaminhadas, tanto na área de pavimentação como na área da construção civil, junto à Secretaria de Educação, construção de CEL, junto à área da saúde, construções de UBS, entregar UPAs. A prioridade nossa será entregar essas obras que nós não conseguimos entregar esse ano, né? Por conta do orçamento, por conta das diretrizes do próprio governo também. Então, houve alguns atrasos, né, na execução e no encaminhamento da entrega dessas obras. Então, a prioridade número um nossa é iniciar 2015, né, podendo, no primeiro semestre ainda, fazer a entrega de algumas dessas obras. Uhum. Por exemplo, a UPA Cumbica, a UPA Paulista, que já estão praticamente prontas. Nós queremos entregar as unidades habitacionais do Bela Vista, a gente quer entregar também no primeiro semestre do ano que vem. Então, há pavimentações de ruas, nós temos um conjunto grande de ruas que iniciamos esse ano,
e não conseguimos ainda terminá-las, mas a gente acredita que no primeiro semestre do ano que vem deveremos dar passos para entregar essas obras. Então, são várias ruas na Ponte Alta, no Bom Sucesso, Vila Nova Bom Sucesso, Jardim Carmela. Então, são um conjunto de ruas que, no Bom Sucesso, a gente vai ter quase uns 90% de ruas pavimentadas, faltando muito pouco para a gente concluir aquela região lá que ainda tinha muitas ruas sem pavimentação, no Soberana. Então, nosso esforço no primeiro momento é isso. Depois, uma outra etapa que é prioridade nossa, ainda que o nosso orçamento, Roberto, é um orçamento bastante enxuto, os recursos dirigidos para Proguaru. Se você for levar em conta a dimensão de trabalho que a Proguaru opera na cidade, que é na limpeza, varrição, na manutenção, conservação, tapa-buraco, é muito grande, né, a dimensão de ação da Proguaru. O orçamento nosso é um orçamento bastante modesto. Nós não gastamos 3% do orçamento total da cidade de Guarulhos. Eu tenho visto assim, outras cidades, né, a área de manutenção e conservação tem um orçamento muito mais robusto. Né? Então, esse é um grande desafio nosso, batalhar para que a manutenção da cidade, né, possa receber um conjunto de recursos melhores, para que a gente possa satisfazer o munícipe, porque o munícipe ele quer as grandes obras, é verdade, mas ele precisa de uma manutenção adequada. Então, se ele sair da casa dele e não tiver a rua bem varrida, bem limpa, ele vai reclamar, né? Então, eu sempre tenho dito, prefeito ganha eleição falando das grandes obras, falando das escolas, das UBS, das pontes, viadutos, terminais de ônibus, enfim, isso realmente são as marcas, são as bandeiras de um prefeito, né? Mas, se não tiver a manutenção no dia a dia, você perde a eleição. Então, a gente precisa, e o morador ele quer ver a cidade bem arrumada. Então, esse é um desafio nosso, melhorar. E terceira questão é modernizar a empresa, né? Com os recursos que a gente tiver de aporte, melhorar a frota de equipamentos, de máquinas, carros, viaturas, começar a adquirir algumas máquinas para utilização do trabalho mais mecanizado. Nós temos um trabalho muito braçal na Proguaru, a gente quer trabalhar também com novas tecnologias, né? Varredeiras automáticas, sopradores, então a gente precisa introduzir isso. Então, para isso, a gente precisa de recursos. Então, esse é o terceiro desafio nosso, no sentido de melhorar a qualidade do trabalho nosso com mais eficiência, com mais equipamento. Bom, primeiro bloco já foi, vamos para um rápido intervalo e continuamos aqui com José Luiz, presidente da Proguaru. É rapidinho. Comerciário. Este é o Sindicato dos Empregados no Comércio de Guarulhos. Esta é a sua casa. Precisamos da categoria unida, coesa, firme e forte. O sindicato tem um departamento jurídico muito bom, atendimento odontológico gratuito, nós temos a colônia de férias, nós temos o pesqueiro, o clube de campo e muito mais coisas virão. O nosso objetivo é você. A sua qualidade de vida é a nossa meta. Obrigado. Há 50 anos, o Sincoverg, Sindicato dos Condutores de Veículos Rodoviários e Trabalhadores em Transportes Urbanos, vem conquistando importantes avanços para a categoria. Direito à PLR, cesta básica gratuita, convênio médico ao trabalhador e sua família. Sincoverg, há mais de meio século conduzindo nossas lutas. Rua Jaiminho, telefone 2441-3442. Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias da Construção e do Mobiliário de Guarulhos e Arujá. Uma
ferramenta em favor dos direitos da categoria. O sindicato disponibiliza espaço de lazer para você e toda a sua família. Quadra de futebol, clube e colônia de férias. Rua Santo Antônio, número 17. Telefone 2409-5854. Sindicato dos Aeroviários de Guarulhos. Há mais de 20 anos em defesa da categoria, acompanhando o crescimento e atendendo a todas as demandas, ampliando os direitos sociais, como licença maternidade, adicional de periculosidade, valorização do trabalhador, entre outros. Aumentamos o patrimônio do sindicato e melhoramos o atendimento em geral, principalmente o jurídico. Estamos 100% presentes na base, junto à categoria, todos os dias, 24 horas por dia. Sindigru, Rua Santo Antônio, 339, Centro de Guarulhos. Telefone 2409-0203. Administração, Presidente Orison Melo. Quero parabenizar. Parabéns, Guarulhos. Feliz Natal. Um Feliz Natal. Um excelente Ano Novo. Um Feliz Natal. Programa Tribuna, diretamente aqui nos estúdios da TV Guarulhos. Hoje conversando com José Luiz Guimarães, presidente da ProGuaru, que foi vereador, sindicalista. Nós estamos falando sobre a cidade, sobre essa manutenção. E a cidade ainda tem muita rua sem pavimento, né? E as pessoas pensam que é só chegar lá e passar o asfalto. Não é bem isso, não. Tem galeria, pluvial, tem esgoto. E isso deve ser o mais caro, não, Zé? Isso representa em torno de uns 70%, dependendo até do terreno, às vezes representa até mais. 70% do valor de uma obra, 60%, 60%, 70% é galeria. Muito caro. Então é um trabalho caro, você tem que fazer o projeto, depois tem que fazer a própria contratação dessa obra e depois a pavimentação. A pavimentação é o mais simples, vamos falar. O grande problema da pavimentação é se o terreno é um terreno muito ruim, né? Se é um brejo, se é um terreno que a sedimentação ela é de má qualidade, você tem que fazer toda a troca do solo. É verdade. Aí sim, aí encarece um pouco o custo final do pavimento. Você tem que trocar todo o solo, colocar as camadas de pedras, britas diferenciadas e depois vem com o asfalto. Aí a troca de solo encarece o custo final da pavimentação. Mas na maioria dos casos, a troca de solo não é necessária. Uma boa sedimentada com pedra é suficiente. Agora, o grande problema é, às vezes, o conjunto de galerias. Guarulhos hoje, vamos dizer assim, não dá para estimar, mas com uns 85% de rua já está pavimentada. 85% da cidade toda? A cidade toda. Mas você tem ainda na área de Taboão, você tem um conjunto grande, você tem algumas no Soberana, que acho que a gente encerra nesse ano 2015, 100% Soberana, no Fortaleza, no Santos Dumont, temos também aqui no Recreio São Jorge. E existe um conjunto de áreas que são áreas irregulares. Então, você tem a Vila Operária, você tem o Jardim de Virgens, você tem o Princesa, você tem Vila União, Maria Helena. Então, você tem algumas áreas aí que é irregular, que precisa de acordo. Ou a Anitta Garibaldi, que agora fez um acordo. Então, à medida que a prefeitura e os proprietários e os moradores conseguem entrar num acordo, regulariza isso judicialmente, aí a prefeitura pode entrar com os benefícios. Então, nós temos aí um conjunto grande de ruas ainda, vamos dizer, uns 20% da cidade ainda precisa de asfaltamento. E você me dizia aqui em off, um outro desafio para o prefeito, para nós, para o Guarulhos, também é a qualidade do pavimento das ruas antigas, né? É verdade. Então, você precisa ter também a preocupação do recapeamento, porque a cidade de Guarulhos é uma cidade antiga. Principalmente essa parte mais central aqui da cidade, a qualidade do pavimento ela está bastante deteriorada, seja porque houve muita buraco aberto por conta do grande trânsito, né? Seja também por causa das aberturas por problemas relacionados ao SAI. Tem que consertar um vazamento, aí você faz... Então, o remendo nunca fica na mesma qualidade do pavimento original, então... A prefeitura vai ter que, daqui para frente, pensar recursos para esses recapeamentos.
A Secretaria de Trânsito está fazendo vários agora, né? Com dinheiro do governo federal, do PAC. PAC, tá vendo? Eu acho que várias ruas de Guarulhos serão recapeadas, os corredores, né? Então, os corredores de ônibus, onde trafega ônibus, nas cidades, receberão o recape. A grande maioria vai receber o recape. Mas nós temos muitas ruas laterais de pequena, não tão grande circulação, não circula ônibus, mas que tem um trânsito local acabou importante. Acabou até aumentando, né? Eu queria até pedir para a produção. Então, essa também tem que ser alvo de uma política também de recapeamento. Não, enquanto o Zé fala, eu queria que a produção colocasse o site da ProGuaru aí na TV, para o pessoal que nosso programa é curto, é somente meia hora, e a gente não consegue, ó. É, para você, acesse o site da ProGuaru, você vai ver lá várias informações, inclusive do PAC. De repente, se você quer fazer um plano comunitário de pavimentação, é www.proguaru.com.br. Lá você encontra todas as informações. E o Zé estava falando sobre a pavimentação de algumas ruas, inclusive algumas ruas que não eram, que não foi feito para receber ônibus, né, Zé? Com o tempo, acabou recebendo exatamente ônibus, porque as linhas aumentaram. Exatamente. E agora, uma rua que recebe um trânsito pesado, ela tem que ter todo um tratamento adequado. Uhum. Uma quantidade de pedra subbase, que a gente chama, né? Uhum. Do asfalto, a subbase, ela tem que ter uma quantidade bem dimensionada de pedra, depois você tem que ter uma camada asfáltica que é maior, né, do Sim. que uma rua de pouco trânsito. E essas ruas, normalmente lá atrás, elas não tiveram essa mesma atenção, porque eram ruas que passavam um trânsito muito baixo. Então, você tem que começar a pensar daqui para frente também uma política de manutenção dessas ruas. Os grandes corredores, eu acredito que até o final do governo do prefeito Almeida, vão estar todas recapeadas, o que não é pouco, né? São muitas ruas e vai significar uma melhora muito grande, principalmente para o usuário de ônibus, né? Que não vai ter aquele trepidar dos ônibus, né? E para os motoristas também, né? Todo mundo gosta de transitar numa rua confortável do ponto de vista do pavimento. Mas essas ruas menores, elas também têm que começar a receber a atenção da prefeitura. Então, essa também é uma preocupação nossa da ProGuaru de futuramente podermos estar atendendo a prefeitura nessa demanda de recapeamento. Qual vai ser a grande marca do Zé Luiz na ProGuaru? Você já pensou? Qual o projeto que te deu mais orgulho de fazer, está fazendo, o que vai fazer? E qual é a marca que o Zé Luiz pode deixar pela ProGuaru? Olha, é difícil a gente falar de uma marca, porque a ProGuaru ela atinge em várias áreas, né? Eu acho que, assim, uma coisa que eu tenho procurado implementar na empresa desde o primeiro momento é o fortalecimento do diálogo, né? Uhum. Junto aos atores da nossa cidade, né? Então, eu tenho procurado valorizar muito isso, né? Tanto na minha pessoa, né, da instituição, lá da presidência, eu tenho uma assessoria toda especial para atender essa demanda de forma bastante privilegiada, atenciosa. Eu acho que isso é uma coisa que a gente não pode se furtar, atender a imprensa, dar satisfação, porque há um problema. Hoje a população questiona de forma muito, muito rápida qualquer situação. Então, você tem que procurar dar a resposta, ainda que às vezes você não tenha a resposta que a população quer de imediato, mas você tem que ter o respeito de dar a resposta. Então, a gente procura atender bem a imprensa, dar as satisfações que são necessárias. A gente tem um grupo muito bom de comunicação lá que tem procurado fazer isso, atender os vereadores, atender a comunidade, atender as lideranças, enfim, deixar a empresa preparada para esse diálogo muito franco, muito honesto, muito transparente com a população. Acho que isso, para mim, é a coisa que eu mais me preocupo com a cara da ProGuaru. Ela tem que ser uma empresa que preste serviço, mas também que possa ter uma ligação bastante franca com a população através do diálogo. A segunda coisa é estruturar a ProGuaru para que ela possa estar preparada para essa modernização no futuro, né? Então, isso nós estamos trabalhando desde o primeiro momento, no sentido de melhorar ela, dotar ela de condições para oferecer cada vez um melhor serviço, principalmente na área da manutenção, porque a cara da ProGuaru é essa, não dá para mudar. É a manutenção, a conservação, a melhora da cidade. Então, esse é o principal expertise da ProGuaru, a missão principal é a manutenção, é a conservação, é esse diálogo com, vamos dizer assim, a zeladoria da cidade. Uhum. Então, eu acho que essa é preparar ela
para esse olhar cada vez mais atento e melhorar os serviços dela cada vez mais nessa área. Bom, nosso programa já acabou. Eu vou deixar alguns minutos para o Zé fazer suas considerações. Enquanto o Zé fala, eu vou pedir mais uma vez para a produção colocar o site da ProGuaru. Para o pessoal que estiver querendo mais informações, dá uma acessada lá no site da ProGuaru. Zé, obrigado pela sua presença, foi muito bacana, espero poder contar outras vezes com você aqui. Obrigado, Roberto, a todos os telespectadores. Eu acho assim, fundamental a presença da nossa TV, da nossa comunicação aqui em Guarulhos. Infelizmente, a cidade de Guarulhos tem 1,5 milhão de habitantes e nós não vemos as coisas que acontecem na cidade. Uhum. Então, eu queria dialogar aqui com o telespectador que nos assiste da importância de valorizar os nossos programas. É, os programas de Guarulhos, das emissoras de Guarulhos, ainda que não são em canal aberto, que são em canal de assinatura, mas que seja importante o prestígio, porque é uma prestação de serviço muito grande que você e outros fazem aqui. Então, a gente tem que estar aqui, dar esse testemunho e torcer para que as coisas melhorem. Eu sou defensor de que a presidente Dilma, de fato, atue nesse segundo mandato de forma muito objetiva na democratização dos meios de comunicação, possibilitando que, por exemplo, cidades como a nossa tenham veículos de comunicação, principalmente TV e rádio, bem estruturado, que possa ter um bom patrocínio, que possa ser valorizado para prestar o serviço. Então, eu acho que essa é um pouco a mensagem que eu queria dar aos nossos telespectadores, de prestigiar a nossa comunicação local. Bom, obrigado, Zé Luiz, obrigado a ProGuaru. E você sabe, esse e outros programas você encontra que não deu para falar tudo, inclusive tem um... É um programa de reciclagem de material, que o Leandro falou, mas você pode procurar no nosso canal no YouTube, que tem uma entrevista com o Zé, inclusive que nós somos até a recicladora. Procura lá na nossa fanpage, Tribuna Livre, no nosso canal do YouTube, você vai encontrar essas e outras informações. Esse e outros programas no nosso canal do YouTube e na nossa fanpage. Muito obrigado pela audiência e até o próximo programa.